Olá, pessoal, tudo bem? Sejam todas e todos muito bem-vindos ao primeiro episódio da terceira temporada do podcast Aromas para Ouvir. Essa temporada, ela é muito, mas extremamente muito, muito, muito especial. Primeiro, porque eu vou ter a companhia da Tairine Borges. Se vocês não ouviram o episódio dela na segunda temporada, volta lá no feed do seu browser e escuta o episódio dela, que nós falamos muito sobre a medicina da mulher. E, inclusive, por conta desse episódio, das conversas que a gente teve antes da gravação e depois da gravação, é que surgiu a ideia desse projeto, dessa terceira temporada, em que, além da Tairine estar presente em todos os episódios comigo aqui nessa terceira temporada, nós também vamos ser ousadas, seremos muito ousadas e inusitadas. E a gente vai tentar, né, trabalhar com as mulheres indígenas, tanto quanto for possível. Nós vamos convidá-las para que elas possam trazer a experiência, o saber, o como elas pensam e, obviamente, o mais precioso, lições aqui para a gente. Então, agora eu vou passar a palavra para a Tairine e já vou aproveitar para perguntar, Tairine, o que que você tem de expectativa desse projeto que a gente assumiu aqui para a próxima temporada? Oi, Esther, um prazer estar aqui, ousadas e muito bem acompanhadas, né, por essas mulheres. E eu me sinto muito feliz, assim, muito animada com essa oportunidade de estar tendo esse contato mais próximo, de ter essas conversas e conhecer um pouco mais dela sobre esse processo de construção, né, porque a gente sabe que nós mulheres passamos por todo um processo de opressão e até hoje isso se faz presente de várias formas dentro da sociedade, como às vezes é difícil a gente se colocar, né? Colocar nossa verdade no mundo, se sentir segura, autoconfiante, como às vezes isso vem de um processo mesmo, que a gente tem que vencer várias coisas internas. E aí a gente tem essas mulheres que também passaram por coisas do tipo, mas que hoje estão aí, né? Frente em diversas lutas, liderança. Né, em vários trabalhos também com o feminino, com a educação, né, com a arte. Então, é muito bonito ver esse processo delas. Então, a minha expectativa é poder aprender muito com elas, né? Eu creio que vem disso, assim, de conhecer a realidade que elas vivem e também da nossa forma, como é algo que a gente acredita, né, que a gente vê todo esse processo delas, essa conexão que elas têm com a Mãe Terra, que eu vejo que é algo que a gente tem que se espelhar de alguma forma, né? Para entender essa natureza interna, essa nossa ciclicidade, essa ligação com as plantas, com os ciclos, né? Então, eu entendo que é uma forma de, com esse trabalho, a gente também dar visibilidade para que mais pessoas e mais mulheres também possam conhecê-las, né? E apoiar os trabalhos que elas realizam. Então, são muitos conhecimentos, né, sabedorias ancestrais que vão sendo passadas de geração em geração, e hoje ver, ter essa de perto, né, esse olhar, né, estar aqui fazendo esse trabalho com elas é muito rico, assim, né, de conhecer um pouco mais dessa realidade que elas vivem, entender, como que foi, né, como se deu todo esse processo para elas terem essa força que elas têm e colocar essa verdade, né, no mundo, né? Porque elas estão espalhadas por todas as partes. E é uma honra mesmo apoiar esse trabalho e conhecer mais delas. Eu sinto que é bem isso, assim. E você sente que com seus conhecimentos, né, com o xamanismo, com as terapias, os processos terapêuticos, como que você acha que para a gente, mulheres da cidade, pode ser possível a gente absorver esses conhecimentos, né, delas? Como que pode ajudar a gente nesse processo de construção do nosso eu, na vida? Olha, tá, eu vou ser muito sincera com você que eu tenho
sei lá, acho que a palavra que é mais próxima do que eu sinto é assim, um certo, não é receio, mas eu tenho como se fosse uma pequena ansiedade assim dentro, sabe, pela questão da diferença de cultura. E porque a gente sabe como nós fomos ensinadas na escola sobre os povos indígenas, e eu acredito que eles tenham cargas emocionais referentes a nós, né? Então, eu tenho esse início, assim, do quão difícil vai ser para a gente conseguir realizar esse projeto, mas eu tenho certeza que na realização vai trazer grandes ensinamentos também para a gente, porque uma coisa que eu percebo é que a cultura indígena, ela é muito única de cada povo, por vezes até mesmo de cada aldeia. Mas como sempre foi uma informação muito restrita para chegar para a gente, sempre foi uma coisa que veio de fora como os índios, como se fosse tudo um grande pacote, a gente aprende como se fosse, né? Além da gente aprender informações erradas, a gente aprende como se fossem todos os povos iguais, né? E todas as culturas iguais. E isso é uma coisa que acabou caindo também para dentro do xamanismo. É como se. E eu entendo que isso é um caminho de facilitar a comunicação. A gente precisa de meios, e foram os meios que os antropólogos encontraram, né, de pesquisar essas culturas e colocar tudo dentro de uma grande cesta chamada xamanismo. E a gente não tem essa distinção dentro dos estudos das técnicas de cura, o que que é referente ao quê, né? São poucas coisas que a gente consegue ter essa informação mais detalhada. Então, algumas coisas, até mesmo de povos indígenas de fora do Brasil, às vezes é difícil a gente saber. Por exemplo, os povos nativos aborígenes da Austrália, da Nova Zelândia, os povos nativos norte-americanos, os próprios da América Latina, né, aqui da América do Sul. Então, a gente vai aprendendo tudo isso e às vezes você consegue descobrir, nossa, isso aqui é do povo Tupi-Guarani, nossa, isso daqui é do povo Sioux, né, da América do Norte. E eu vejo dentro da própria área das terapias naturais, alguns profissionais criticando que tudo que é técnica ancestral virou xamanismo. Mas eu também entendo a necessidade que houve de se criar isso para ser um canal de abertura e que, né, a gente também tem a nossa autorresponsabilidade de querer se inteirar mais disso e buscar as origens dessa informação. Então, eu acredito que esse projeto vai trazer também essa abertura um pouco maior, né, da gente ter contato direto com elas, entender as lutas, os obstáculos que elas tiveram. E o que me chama muita atenção nas mulheres indígenas é a coragem delas. Eu vejo que elas têm muita coragem, elas não têm medo de assumir conflitos, de assumir frentes de liderança. E isso é uma coisa que às vezes eu sinto que falta nas mulheres dos centros urbanos, né? As mulheres, elas foram tão podadas da voz delas, da opinião delas. A violência presente na vida das mulheres é uma coisa tão constante, né? Mesmo que não seja uma violência física, mas a violência do você emitir uma opinião e a sua opinião ser ignorada, do você falar e alguém te cortar, ou você falar alguma coisa e alguém falar a mesma coisa que você com palavras diferentes e a opinião da outra pessoa ser considerada e não a sua. Todas essas microviolências, elas vão podando a voz das mulheres. Então, a gente trazer as mulheres indígenas para virem como referência de voz e de postura, para as mulheres começarem a entender de onde vem esse medo de se posicionar e começar a trabalhar em prol de
deixar de agir como um coelho na vida, né? Porque eu percebo que às vezes as mulheres ficam como coelhinhos, né? Você quer ficar fofinha, você quer manter sempre a harmonia do ambiente, você quer ficar quietinha no seu canto, quando o caldo dá uma entornada, o coelhinho se esconde ali no cantinho e fica ali até que a coisa melhore, mas se a gente continuar agindo assim, vai ser muito difícil os direitos das mulheres chegarem onde a gente almeja que chegue, que é no grau de equidade de onde a abrangência do poder dos homens, principalmente dos homens brancos, né? Então, para as pessoas que falam que, ai, né, já ouvi assim, ai, mas mulher vota, mulher pode trabalhar fora, então já tem tudo o que quer, não precisa de mais nada. A gente sabe que não é bem assim, né? Basta a gente olhar o número de violências domésticas, números de feminicídio. Se a gente não quiser falar de assuntos tão densos, a gente pode trazer um exemplo mais simples. É só a gente pegar, por exemplo, o Senado. Quantas mulheres são senadoras? Vamos pegar o Congresso. Quantas mulheres tem no Congresso? Vamos pegar o conselho de uma empresa. Cadê, né? Então, se você olha o conselho de uma empresa, você vai ter às vezes uma, duas mulheres ali que talvez, né, existam mais para cumprir uma política de diversidade da companhia do que realmente porque foram bem aceitas naquele ambiente. Então, não é assim, as mulheres têm mais liberdade, mas não é exatamente do jeito que deveria ser. Então, depende muito também da gente perder esse medo e saber se colocar, né? Eu acho que numa sociedade que tem um ambiente agressivo como a sociedade que a gente vive, a gente tem que ter autoconfiança o suficiente para poder se colocar em ambientes agressivos e saber se fazer ouvir nesses espaços, né? E principalmente se posicionar pelas pessoas que ainda não conquistaram esse tipo de acesso, né? Porque é uma escada, eu acredito muito. Uma vez eu assisti uma palestra da Ruth Manos no TED Talk, acho que foi a primeira palestra que ela deu. A palestra dela chama A Escalada dos Vulneráveis. E ela fala sobre isso, né? Sobre conforme as mulheres vão subindo degraus, elas vão ajudando outras a subir, uma vai dando a mão para a outra e vai puxando cada vez mais para cima, até o dia que a gente vai conseguir escalar a montanha completa em pé de igualdade, mesmo com pessoas lá em cima tacando pedra na gente, para a gente continuar escorregando, né? E aí tá, eu queria saber assim, eu sei que você tem muito mais contato, né? Você, a Tairine, ela aqui dentro das divisões do nosso projeto, a Tairine ela vai ficar responsável pelo contato com as mulheres indígenas, porque a Tairine estuda, né? Faz cursos com elas, então ela tem um contato muito maior. Aí tá, eu queria te perguntar assim, você nesse contato que você tem com elas, o que que você sabe hoje dessas lutas, dessas frentes? O que que está acontecendo nesse universo da cultura nativa que a gente até tem informação, mas é essa informação que eu falei para você, tipo, ela vem de picadinho, vem de pouco. O que que está acontecendo aí? Sim, até uma coisa interessante que você trouxe que se liga nessa pergunta é isso da coragem, né? Porque realmente dentro desses movimentos, os povos indígenas, as mulheres indígenas estão engajadas, né, nessa frente, nessa liderança, e elas realmente são esse ser, né? Desses seres que temos que nos espelhar mesmo para termos essa coragem de se colocar, né, de reivindicar nosso lugar. Então, tem um movimento, né, uma articulação nacional das mulheres indígenas guerreiras da ancestralidade que se chama Amiga, que reúne mulheres de todos os biomas do Brasil, né? Inclusive, como você citou, são diversas etnias e às vezes a gente recebe essa informação de que
é tudo índio, né? Então é uma coisa só, mas são várias etnias e às vezes uma mesma etnia pode ter costumes diferentes. Então são mulheres de todos os biomas do Brasil que se uniram para desenvolver ações, mobilizações, né? É, elas usam uma frase que eu acho muito bonita, que eu acredito que essas ações, essas mobilizações estão voltadas para a ideia de reflorestar as mentes para a cura da terra, né? Com esses saberes que elas têm, com as tradições, com as lutas delas, que elas se somam e se convergem, porque tudo acaba sendo por essa busca, né, de garantia dos direitos das mulheres e também do direito à vida dos povos indígenas, né? Então elas se uniram nessa grande voz, né, para reivindicar esses direitos, essa proteção da cultura, das tradições, né, do território, né, esse território terra, né, que é o corpo de uma mulher. Então eu entendo que a partir disso elas vão desenvolvendo esses movimentos, né, e trazendo toda essa força mesmo de liderança, né, de ocupar esse lugar, de se colocar em lugares que a gente às vezes tem que lidar, né, esses lugares hostis, e de colocar a sua voz, né, de reivindicar esses direitos. Então elas estão à frente de muitas lutas, inclusive que os povos indígenas lutam desde quando o homem branco chegou aqui, né? Então elas estão à frente disso. Tá, e você falou da questão, né, dessa violência, né? Acho que é importante a gente lembrar que a violência, ela não existe só fora, né? Muitas vezes as mulheres, elas encontram a violência dentro da própria casa, né? Dentro dos ambientes em que elas deveriam se sentir mais seguras, né? E acredito que não seja diferente para elas também, né? Sim, com certeza. Dentro de onde elas vivem, também existe essa questão da violência, né? De muitas vezes terem que conquistar esse lugar, porque ali eles se organizam de uma forma onde o homem vai ter uma função, né? Vamos dizer assim, ele vai ter uma função, um papel dentro da aldeia, a mulher vai ter outro papel, né? E que isso é muito respeitado, mas dentro disso, a mulher também se colocar em outros lugares que os homens ocupam, né? Como, por exemplo, a condução de trabalhos com as medicinas. Então, tem muitas mulheres que estão à frente desses trabalhos, fazendo as cerimônias, né, com as medicinas sagradas. Então, que geralmente é algo que é feito pelo homem. O quanto, às vezes, elas têm que passar por esse processo de empoderamento mesmo, para poder se colocar e ocupar esse lugar que também pode ser delas, né? E é muito interessante também, porque não existe essa questão de quando elas, ou quando nós mulheres, por exemplo, mas no caso elas, desejam também ocupar esse lugar que pode ser, né, ocupado por elas, não é algo que é para soar como uma competição, mas é como uma soma, né? Porque a gente sabe que as duas energias, feminina e masculina, se complementam. Então é algo que elas vêm para somar, vêm para ajudar. Então não é que ela quer tirar o papel do homem, mas é que é simplesmente estar ali também, à frente de algo onde ela vai poder também colocar a voz dela, também vai passar as ideias dela, que eu acho que é muito disso, essa ideia de se colocar, né? O que eu vejo, tá, é que de tanto nós, né, como sociedade urbana, quanto as sociedades nativas, a gente ainda incorre num viés que é a história do papel de gênero, né? A sua biologia, você nasce com uma biologia feminina ou masculina, e aquilo meio que define o seu destino, começando ali pelos processos de socialização, né? Que é essa construção do gênero, onde o ser aprende a ser homem ou mulher. E isso é uma das lutas do feminismo, né? Das teorias feministas, de explicar o como isso poda as experiências tanto dos homens quanto das mulheres, né? Enquanto a gente tiver educação por gênero, e não por habilidades, e não
propósito, por vocação, a gente limita a experiência e o quanto a sociedade ganha com essa limitação dada pelo sexo biológico, né? E, obviamente, que elas já devem ter passado por muito desse processo, mas eu acredito que ainda exista, né? É, como você falou, elas têm que se impor para fazer parte dos papéis que eram tidos somente como masculinos até então. Né? Que você vê alguma coisa em específico disso? Como que isso está sendo vivido por elas? Eu acredito que existe uma violência, né, que às vezes quer tirar elas desse lugar, né? Como você disse, a gente às vezes é colocado em certos papéis, a gente tem que aprender a ser e viver daquela forma, ou seja, a mulher tem que ficar dentro de casa, a mulher tem que cuidar das coisas, dos filhos, a mulher tem que sempre estar ali na função da família, ou ela tem que ser delicada, ela tem que aceitar tudo que é imposto a ela. Então, eu vejo que é muito disso, assim, que é uma luta diária, às vezes, para você também colocar a sua. O que você também deseja fazer, né? E também tem uma questão, assim, do trabalho, né? Que muitas dessas mulheres, a partir dessa função que lhes é dada, né, de. Ah, fica na função da casa, fica na função do marido. Elas muitas vezes não têm uma fonte de renda para elas terem uma segurança delas. Então, elas acabam ficando dependentes desses homens para o sustento. Então, isso também a gente sabe o quanto afeta na nossa autoestima se a gente não tem da onde nos sentirmos seguras também financeiramente. Então, eu acredito que tem essa questão também delas reivindicarem e se unirem dentro dali das aldeias para fazer esses movimentos de construir os artesanatos, que a gente sabe que é muito mais do que um adorno, um enfeite, né? Tem todo um simbolismo, é um sagrado ali. Então, eu vejo que esse é um bom exemplo, assim, da questão econômica mesmo, o quanto elas tiveram que fazer esse movimento para entender que elas podem também ter essa fonte. E elas têm que reivindicar isso e colocar e se unir ali dentro da aldeia, várias mulheres juntas, construindo esses artesanatos, e tanto que tem, né, algumas marcas que eu conheço assim, que são lindas, assim, que são associações de mulheres indígenas que fazem as artes. Tem a da Sataré Mauê, que chama Amisme, é lindo, são várias mulheres, e elas têm esse intuito mesmo, né, de fortalecer ali aquele núcleo. Da economia das mulheres, para elas conseguirem, né, ter essa vida digna também de se sustentar. Isso é importante para todas nós, né? Tem a Uani também, Uani Brasil, que também é linda. Então, eles produzem esses artesanatos, né? E vários outros que são lindos. Mas eu vejo que esse é um bom exemplo, assim, que elas enfrentam e que para elas é muito importante sair desse lugar de só ficar com certas funções e não ter as outras, não buscar as outras oportunidades que elas também podem alcançar, né? Não ocupar os outros lugares que elas podem ocupar. Então, é algo muito importante, assim, que eu vejo. Você, Esther, conhece alguma coisa dos movimentos também, do que está rolando por aí? Então, tá, especificamente assim aqui, não conheço em detalhes nada, mas o que eu sei que está acontecendo, eu não sei em que pé exatamente isso se encontra aqui no Brasil, eu acredito que já esteve mais avançado, mas retroagiu com a entrada do governo federal que a gente tem agora, que é um governo que não coopera muito com as políticas das minorias, mas fora do Brasil, eu sei que existem campos novos abrindo na ciência, principalmente nas ciências sociais, nas áreas de humanidades, que são além dos estudos de antropologia,
para as culturas dos povos nativos, existem também esforços de cientistas em conjunto com governos para criar o que eles chamam de políticas de reconciliação. O que são essas políticas de reconciliação? É os governos demonstrarem o valor que essas pessoas têm para o país. Então, por exemplo, é como se aqui no Brasil o governo fosse capaz de reconhecer que a terra foi invadida. Hoje, as cidades, a cultura que existe aqui branca, ela foi uma cultura que entrou e que existe porque foi tomado à força dos povos que já existiam aqui. Então, nós estamos emprestados. Hoje em dia, nós vivemos numa terra que não foi cedida para nós, né? Ela foi violentamente tomada. Assim como há também políticas de reconciliação e esforços de... Aí eu não vou saber exatamente o nome, como isso é chamado, mas são esforços com relação a reconhecer o quanto a economia dos países que tiveram escravidão também prosperaram em cima do trabalho gratuito e altamente explorado das pessoas negras. Então, fora do Brasil, existe, em alguns países, tá? Também não vamos romantizar a coisa aí, né? Porque a gente aqui no Brasil tem uma tendência muito grande de achar que o mundo é perfeito e só o Brasil, é brasileiro aqui, aqui é Brasil e na. E a gente tem uma tendência cultural de desmerecer as iniciativas do Brasil, mas eu estou falando aqui dessas políticas e são iniciativas ainda muito pequenas frente a tudo que precisa ser reconhecido mundo afora. Então, talvez dois, três países no mundo é que tenham programas de cientistas em conjunto com os governos para fazer esse movimento de... É um movimento de fazer de equidade. É a palavra correta. É um movimento de equidade, porque são governos que compreenderam que a prosperidade real, ela tem que ser de toda a população. Então, a gente precisa ter uma mentalidade um pouco diferente, porque eu vejo que há uma confusão hoje, quando a gente fala de redistribuição de renda e a gente fala de visualizar a importância das minorias, isso é de uma maneira, me desculpe se alguém se ofender com isso, mas é de uma maneira ignorante taxada como comunismo e socialismo. Quando, na verdade, é simplesmente um meio para que todas as pessoas que fazem parte da economia de um país tenham chance de prosperar. E isso não quer dizer que a prosperidade de um vai ser menor porque a do outro aumenta, né? Não é como se nós estivéssemos falando de um pão que tem um tamanho fixo e que para eu comer mais, o outro tem que comer uma fatia menor desse mesmo pão. Quando a gente fala em termos econômicos, são muitas outras variáveis que fazem parte, né, dessa conta. É, eu não sei se eu já comentei em algum episódio do podcast ou quem acompanha meu trabalho no Instagram, que eu me formei em economia, né? E uma das coisas que é impressionante na economia é essa questão de você desenvolver uma perspectiva ampla sobre as coisas. Então, a economia, ela basicamente trata da distribuição de riquezas de um país entre as pessoas. Quanto melhor a economia,
mais igualitária é a distribuição de renda entre as pessoas, né? Menor é a diferença de classes, e isso é muito fácil da gente observar. A gente olha os países desenvolvidos, a gente vê que eles têm uma distribuição de renda muito mais igualitária do que países em desenvolvimento. Portanto, só por A mais B, é muito simples a gente ver que país desenvolvido tem mais equidade. País não desenvolvido tem mais diferenças de classe. E eles não são socialistas. Portanto, por que a gente teria que adotar um regime que é conhecido e tido como falido para que a gente tivesse sucesso em todas as camadas da população? Então, e isso é uma coisa que faz parte até da característica de terapia, né, tá? Você deve lidar com isso também com seus pacientes, que a terapia, ela é o quê? É a gente questionar os conceitos que a gente recebe. E não é questionar só os conceitos do nosso dia a dia, no estilo, nossa, por que que eu gritei com essa pessoa? Por que que aquela pessoa me irrita? Nossa, por que que eu tenho dificuldade de falar em público? Né? É você questionar isso num âmbito micro, mas a gente também questionar as coisas num âmbito macro. Por quê? Onde que estão os problemas da sociedade? Onde que eu, dentro da minha possibilidade, posso atuar para mudar isso? Ou é minha escolha continuar onde eu estou e simplesmente ver a coisa transcorrer do jeito que está? Mas aí eu também abro mão do meu direito de reclamar, porque eu só tenho direito de reclamar se eu corro atrás de mudar. Se eu não corro atrás de mudar, consequentemente, eu simplesmente me coloco como uma pessoa passiva nessa equação e recebo a resposta da ação dos outros, né? Então, para mim, esse projeto todo, e até o trabalho, né, da terapia, a construção da Mosaico Natural, vem muito desse objetivo de despertar as mulheres para esse universo. Como sair dessa caixa que as pessoas são colocadas, nessa caixa da passividade, essa caixa do medo, essa caixa da síndrome da impostora, da gente achar que nunca é capaz de nada, e como eu venço isso e faço mais por mim mesma e pelas pessoas, pela economia como um todo, né? Como é que eu venço os meus preconceitos? Porque não é porque aquilo foi ensinado que é verdade. Como é que eu questiono isso na minha vida, né? E às vezes eu vou até ser um pouquinho chata. Como é que eu supero a minha preguiça de ir atrás dessas informações? Porque, pô, nossa, essa história, né, que você está falando é meio que político, né? Coisa chata, puta que saco. É um saco enquanto a gente não entende o que realmente está em jogo. Quando a gente percebe que a questão política, ela afeta o meu cotidiano micro, que ela afeta a qualidade das escolas, ela afeta a cultura, ela afeta o meu casamento, ela afeta tudo, tá? Talvez não seja tão chato assim, né? Como é que eu posso fazer para a coisa toda melhorar? Mas é isso, tá? Eu acho que é uma discussão longa, né? É uma discussão que traz várias camadas, E a gente vai tentar abordar algumas delas, né? Nesses próximos episódios, que a gente vai aí trazer essas mulheres, vamos ouvir o que elas têm para dividir com a gente de experiência, vamos ver o aprendizado que a gente pode ter com elas e como que isso pode ser uma alavanca de transformação para o nosso dia a dia, né? Estou aqui deixando já as minhas amplas expectativas para os próximos episódios. Quem quiser mandar perguntas, comentários,
A opinião de vocês é muito importante, né? A gente começar a ouvir, né, tá? A opinião das pessoas, porque através da manifestação da opinião, a gente acha que é pouco, às vezes, né? Manifestar a nossa opinião num post no Instagram, mandar um e-mail para um podcast falando a nossa opinião. Pô, ninguém vai me ouvir. Vai! Né? Começa por essas aberturas e conforme você for se tornando mais confiante, você vai aumentando essas incursões no seu cotidiano, né? Mas começa de algum lugar. Então, se vocês quiserem aproveitar essa oportunidade para mandar seus comentários aqui para a gente vai ficar bastante feliz, né, Tati, de ouvir a opinião das mulheres a respeito desse nosso projeto. Com certeza que vocês serão ouvidas, até porque nesse movimento da gente refletir, né, da gente pensar todas essas questões que nos envolvem diretamente, é importante a gente também ter esse espaço da troca, né, da conversa, que é sempre um aprendizado mútuo, assim. E eu também estou com muitas expectativas, eu acredito muito em tudo isso que você falou, assim, para dividir um pouquinho. Né, que eu acredito que essa forma de pensar mais sobre as coisas, né, refletir sobre os reais problemas sociais que resultam, né, numa determinada coisa, por exemplo, a pobreza. Isso é uma questão assim de que a gente vê que a gente funciona muito com esse mecanismo de classes, né, de minoria, maioria. Então, o quanto isso vai influenciar na nossa vida e o quanto, na verdade, assim, puxando para esse nosso projeto, né, com essas mulheres, o quanto conhecê-las vai nos fazer desmistificar e desconstruir olhares que a gente aprendeu lá no passado, lá na escola, né, de todas essas coisas que você também passou. Então, é muito importante mesmo a gente ouvir, para conhecer, para entender essas diversas lutas, todos esses processos, para que a gente também possa se espelhar, né? Quem sabe se espelhar e aprender muito com elas também, para a gente fazer esses movimentos na nossa vida, porque quando eu penso sobre algo, é que nem você falou, não é a política uma coisa chata que está fora de mim. Não, ela tá dentro de você porque envolve os seus direitos, né? Quando você não pensa o direito da outra pessoa, você também tá tirando o seu direito, às vezes, de realizar algo, de pensar, de também se colocar. Então, eu acredito que vai ser muito importante ouvi-las também e muito rico, assim, todo o conhecimento transmitido. Então, hoje a gente encerra esse nosso primeiro episódio da terceira temporada, agradecendo a todas vocês e todos vocês que puderam ouvir esse primeiro conteúdo. E eu me despeço convidando vocês para estar presente na semana que vem, quando a gente começa a nossa primeira entrevista. Um grande beijo e até semana que vem. Até semana que vem.